Resumo da novela Terra Prometida, quinta-feira, 19 de outubro de 2023. Participe comigo se inscrevendo no canal e deixando um comentário. Durgal se surpreende com a presença de Marek no quarto da rainha. Ele diz que foi um mal entendido e sai do quarto. Os soberanos trocam juras de amor na presença de Zuma. Eloy conversa com Yoná e diz que Josué acredita mais nele do que ele próprio. Eles dormem e alguém joga uma pedra na tenda deles e grita traidor. Samara fala para Leia que ouviu Josué e Aruna discutindo e elas comemoram a pequena vitória. Raab engana os guardas e dá comida e água para Melquias na gaiola. Salmo vê de longe e resolve ir conversar com ela. Josué e Aruna não conseguem dormir. Dois escutam barulho e saem com as espadas e têm uma luta. Eles se olham apaixonados. Lemuel e a família chegam. Samara e Leia percebem alguma coisa de diferente em Josué. Salmo diz para Raabe que todo o povo de Jericó odeia os hebreus. Por que que ela é diferente? Ela conta o milagre que teve do Deus de Israel ao salvar o seu irmão. Então ela fica sabendo que Salmo é o espião hebreu e se dispõe a ajudá-lo a tirar Melquias da gaiola. Samara, furiosa, vai tirar satisfações com Aruna e diz que ela estava se exibindo para Josué. Ela diz que não é idiota e manda Aruna sair do quarto. Aruna sai e vai dormir ao ar livre. Lá ela pensa em Josué. E Josué, deitado, se lembra das palavras de Deus e sorri feliz. O dia amanhece e as mulheres recolhem o maná que Deus envia. Elas conversam e Mara solta o veneno e é repreendida por Noemi. Yonar cuida de Eloy e Noemi leva comida para Cã e pede que ele tenha fé em Deus, pois Melquias e Salmo estão protegidos por Deus. Gibá chega e pergunta o pai aonde ele passou a noite, ele mente dizendo que foi orar. Cádmo pede que os oficiais fiquem de olho em Melquias. Salmo conta para Raabe o seu plano para tirar Melquias da gaiola. Aruna visita Eloy e ele fica feliz. Diz que além de Yoná, só Aruna e Josué acreditam nele. Raabe fica encantada ao ouvir Salmo falar das maravilhas de Deus. No palácio, Durgal diz não entender o comportamento de Marek. Ele manda chamar Zuma e Muralha e humilha os dois, dizendo que eles são seres inferiores e objetos. Em seguida, ele fala para a rainha preparar a luta onde o vencedor ganha de prêmio a própria vida. Ela diz que já não era sem tempo.